É a única coisa que me vem na cabeça, tá Mano, ligado? essa aqui é muito do Gostou, mal, eu mas gostou. foda-se, tá ligado? É a única Nossa. coisa, tá ligado? Jogo indie Nintendo. Boa, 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 boa. Esse aqui foi maneiro, esse aqui foi maneiro. Conseguir assistir ela em Vai. próximo meme. Eu quero jogar.